Oi, gente, acabei de acordar aqui. Vou tentar fazer um vlog pra vocês hoje. Eu vou fazer uma tatuagem. Molho até. Vou tentar fazer um vlog pra vocês, né? Como você sabe, eu não sei fazer vlog. Por quê, né? Eu não sei fazer um vlog decente. Então, só fiz uma vez aqui no canal. Espero que vocês gostem. Tô fazendo tatuagem agora, 10h30. E é isso, vou tomar café ali, depois eu volto. Pronto, gente, estou arrumadinho aqui, né? Pronto já, tomei café, vou ver as canjicas dos dentes. É isso, agora eu vou lá pedir Uber, né, pra mim. Porque nós, a gente é pobre, mas não precisa só andar de ônibus. Então eu vou de Uber, porque também tem código. Então, enfim, ir lá fazer a tattoo. Vocês vão vendo aí o vlog do dia, que vai ser bem legal gravar a paródia hoje. Então vocês vão ver o make-off. É isso aí, vou chamar o Uber. Então, meninas, o look do dia é essa blusinha, essa calça que eu rasguei, um tênis sujo, né? Porque tem preguiça de limpar. E é isso aí. É isso aí. É isso aí. Tudo bom? Eu tô com medo. Como é que faço pra voltar? Chegamos aqui agora, galera. Estou um pouco arrependido já. Aqui, né? Um pouco com medo. Cada passo é uma facada. Mas vamos prosseguir na vida, né? Vamos ver o que vai dar. Foco, força e fé. Esse barulhinho já tá me matando. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time you were my everything. It's clear to see the time. Gente, já tô aqui, já fiz o molde, vou mostrar rapidão. Vou mostrar rapidão. Agora eu vou mostrar pra vocês porque eu quero fazer um suspense, porque eu sou disso, aqui tem vários desenhos, tá, tatuagens. E eu vou fazer um suspensinho pra vocês não verem agora, porque, né? Nunca tatuagem doida? Olha. Puta! Muita tatuagem doida. Se vocês forem daqui de Contagem, região, BH, essa porra toda, aqui é muito bom. Vou falar pra vocês depois melhor, né? Se eu gostei do traço e parar, tipo, nananana. E aí, vocês vão vendo o vlog como é que vai ser. É isso. Já é. Falei tudo à toa. Fala, ó, o cara tá aparecendo aí. Fala, galera, terminei de fazer minha tatuagem aqui agora, só que eu não vou mostrar pra vocês o Instagram dele, que eu vou deixar aí na tela pra vocês e ver como que ficou. Ficou muito foda. E é isso aí. Quem quiser, que for de Contagem, região, vem aqui, que aqui é muito top, a tatuagem é muito doida. Vocês vão ver lá no Instagram, demorou? Valeu. E aí, gente, o que você acabei tá de sentindo fazer. Da tatu? Tô sentindo que eu perdi um braço, estou quase com o braço necrosado, mas tá tudo bem. A gente supera, né? E é isso aí. Eu gostei muito. Vocês vão ver lá no Instagram. Opa, deixa eu tampar na cama. Eu não vou mostrar ela pra vocês agora. Vocês vão ter que ver lá no Instagram. Porque eu sou desses, então. Vou esconder aqui porque aqui a região não é muito favorável. Né? Tchau. Então, gente, estamos no próximo dia desse daily vlog bonitinho. Só com a minha tatuagem aqui, ó. Tô até com medo de mexer, porque vai que borra, né? Agora a gente vai. Tá pegando? Tô pensando que esse cara que vai pro. Como é que fala? Palermo, esse negócio. É, tô muito gringo. É que a gente vai gravar agora, tentar gravar a paródia do canal que eu falei pra vocês. A gente vai ver se dá certo, né, Guigui? Que a produção. Produção aqui, uma produção aqui. Cadê a outra produção? Enfim. Várias produções que a gente é foda. É isso aí, vamos tentar gravar. Vamos ver se dá certo, né? E é isso, vou acompanhando o vlog, o making of. Seguir o making of. Valeu. A gente já chegou aqui, ó. A gente já tá vendo aqui o meu trabalhado. Opa, já tá vendo qual que fica o melhor ângulo. A gente tá, já tá aqui no Shop Seals. E aí, a gente já vê qual que é o melhor ângulo pra poder fazer as primeiras filmagens. Quer aparecer? Não, não. Tem vergonha. Mano, acho que é ali, ó, salgadinho. Ah, não, é pro outro lado. Mano. E a vergonha que dá de fazer isso todo mundo olhando. Mas nós é muito global, muito artista da Globo. Nós também sabe rebolar pra caralho. E é isso aí. Tudo bom? E é aqui, ó. Não é não, aqui é macarrão. E a gente vai prosseguindo e vocês vão vendo aí. Agora a gente vai gravar uma cena aqui do refrigerante. São várias coisas que a gente não patrocina. Esse aqui a gente não vai falar qual marca que é. Que vocês não devem saber, claro. E o meu primo aqui, o Matheus, vai filmar aqui pra mim. Filma aqui, Matheus. O make off. Os vagabundos já chiaram nosso rolê aqui, da segurança. Não quis deixar nós gravar. Não falou nada, né? Mas passou duas seguranças triscando o olho em nós. A gente já entendeu o recado que a gente não é bobo, né não? Como vocês. Não é surprise, vou ter foto. Como vocês estão vendo, nós temos uma Nutella do tamanho grande. Só essa amostra grátis. E vai ser essa aqui mesmo.
Tudo bom? Pega, ladrão! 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 Como a paródia fala sobre comida, a gente veio aonde comer. A gente não podia só fingir que tá comendo. A gente tem que comer de verdade. É a vida. Acho que eu... 5 horas nós vamos gravar. É, 5 horas vamos gravar. Estamos aqui. Mortos. Posso comer. Derrotados. Eu quase não comi nada, só tô vendo que eu tô de dieta. Quê? Tô cheio. Enfim, o Matheus, ele foi tossir e soltou um pedaço do pulmão dele. Mentiroso. Isso, daqui a pouco a gente volta. Ah, porque com a cara gorda. Gente, eu achei um lugar aqui no Itaú. Quem for daqui da região, né? Mano, é muito top. Deixa eu ver se dá pra filmar. Não vai dar pra filmar porque tá pegando, enfim. Mas isso aqui é no Itaú, mano. Eu nunca vi esse lugar na minha vida. E dá pra tirar umas fotos bem Tumblr aqui. E é isso aí. A gente tá aqui, vai fazer mais umas partes das cenas. Eu não vou falar pra vocês onde que é, porque eu tenho sim um dos lugares até da minha só usando. É o terraço do Itaú. Você só vai subindo, subindo, que uma hora você chega aqui. Entendeu? E é isso aí. Onde é que a gente vai gravar? Uma cena só. Pera aí, eu vou gravar aqui, ó. Falei tudo sozinho, porque eu não estava gravando. Agora a gente tá indo embora, que a gente já gravou todas as cenas aqui. Ô, vamos comer uma casquinha? Você vai pagar? Não, é 1,50, menino. Ué, você vai pagar? Não, é 2,50. Casquinha é 1,50. Enfim, a gente tá indo embora, vai gravar as últimas cenas lá em casa. E ver se vai dar certo. E é isso. Nossa, está aqui no dia seguinte. Eu esqueci de despedir de vocês ontem, no final do vlog. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Como eu falei, eu não tenho costume de fazer. Então, tô aprendendo. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like aí pra dar uma fortalecida e pra me incentivar a fazer mais vlogs, né? Futuros de coisas legais, pá. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí, porque tem muitas novidades no canal, tem vídeos diversos. Tenho certeza que você vai gostar de alguma coisa, então se inscreva aí pra dar uma fortalecida pra nós. Se inscreva aí. E minhas redes sociais estão na tela pra você me seguir, pra gente ficar mais íntimo, brode, então segue aí. E espero que você tenha gostado desse vlog e até mais.